só para responder ao Sr. Deputado, que nós não temos nenhum problema com os funcionários, nem muito menos com os secretários dos presidentes da Junta. Não é essa a questão. A questão é utilizar essa posição, ou uma declaração em como se tem essa posição, para integrar uma tabela de mérito para a obtenção de uma bolsa e utilizar esse critério em 3 das 9 colunas de avaliação. Acho que o Sr. Deputado não percebeu a questão, ou então não estava com atenção a ouvir-me. Muito obrigada. Eu não tenho tempo, mas se me der a permissão... Pronto, então, como eu expliquei, na última reunião de Câmara foi uma proposta de deliberação relativa às bolsas de estudo que eu fiz as questões iniciais. E depois comparei com uma proposta que já foi entregue e avaliada já este ano e que o Sr. Vereador da Educação e o restante Executivo têm conhecimento porque votaram esta matéria, sobre a atribuição de bolsas de mérito. Existe uma tabela, uma matriz, com a classificação que foi atribuída a esses alunos. Para um aluno em particular, há várias vezes a menção de que é secretário da Junta, secretário da Assembleia da Junta, qualquer coisa desse tipo. E, portanto, é ver a matriz. Portanto, se o Sr. Presidente, e claro, com toda a razão, quer saber mais informação, eu acho que a Câmara também pode disponibilizar essa matriz de avaliação. Muito obrigada, Sr. Presidente da Junta. Oh, Sra. Deputada, desculpe, mas não... Não, desculpe, quer dizer, qual defesa da honra? Meus senhores, vamos acabar com a barulhada. Não há. A senhora já fez defesa da honra e agora em que é que foi acusada, em que é que infringiram a sua honra? Como? Não estava ouvindo, senhor vereador. Eu estava. Então e o senhor... Ó, senhora deputada, mas eu até lhe vou dar os 3 minutos de lei do regimento para a senhora defender a sua honra. Mas é isso, em defesa da honra, não é sim, para outros claro, assuntos. Nada. Portanto, se fizer outro tipo de comentários, eu retiro-lhe a palavra. Claro que sim, Sr. Presidente. Muito obrigada. Só para dizer ao Sr. Vereador, e começo a minha intervenção por dizer que é recíproco, portanto que também tenho admiração pelo seu trabalho, e no entanto não me deixa de desiludir este tipo de declarações aqui também da sua parte. Primeiro porque não percebeu as 2 questões que eu coloquei, porque me respondeu as 2 ao lado. Eu não tenho nenhum problema, ao contrário do que diz, que seja considerado o mérito de quem pertence às associações. Ainda bem que elas existem, ainda bem que as pessoas participam. O que eu tenho alguma coisa contra é que uma declaração de mérito dessas seja usada em vários pontos da tabela. Não é? E, portanto, não percebeu a minha questão. Em relação aos pontos da proposta de deliberação, também lá estão 3, não estão 1, estão lá 3. E, portanto, não é só aquele ponto. E o Sr. Vereador acabou por afirmar, na verdade, que foi alterado na reunião de Câmara uma coisa que devia ter vindo aqui à Assembleia. Muito obrigada.